E aí galera, vamos dar início aqui a mais um vídeo aqui no canal. Lembrando que este vídeo aqui é para mostrar a finalização do Uno. Para quem já acompanha o canal e já é inscrito no canal, viu que a gente estava fazendo a instalação da suspensão aqui no Uno aqui, que foi montado lá na garagem 88. E eu fiz dois vídeos na verdade. O primeiro antes mostrando o carro, a gente levando para lá e qual kit a gente já tá montando nesse carro aqui. Foi um kit a Ride Black. E a gente gravou um outro vídeo já com o carro lá, já com o Diego mexendo, mostrando algumas coisas que foram preciso fazer no carro para que a instalação fosse concluída. E neste vídeo agora eu vou mostrar a vocês como é que ficou o carro depois de tudo instalado, tudo prontinho. É, vai tá faltando alguns detalhezinhos ainda que a gente vai fazer com o decorrer do tempo, mas até então o carro já tá montado, já a suspensão já tá funcionando, tudo bonitinho. Então vai acompanhando aí. Agora vai me atropelar, é. Aí a gente começa a gravar e aparece esses caras assim, ó, bagunceiro. Aí é um risco pra sociedade um cara desse. Mas enfim, galera, antes de qualquer coisa, se inscreva no canal, compartilhe o link entre seus amigos aí, pra ajudar a gente a crescer cada vez mais e eu poder trazer mais conteúdo pra vocês. O gaiato é esse aí, galera. Pra quem já acompanha o canal, esse carro aí, a placa tá aí, então pode aplicar multa nele aí sem problema nenhum. Dinheiro pra pagar ele tem, então... Que mamãe paga. É, tá vendo? A mamãe dele paga. Aí aqui é arquibancada também. Deixa ela ver. Supervisora. Oxi. Fique mexendo com minha língua, já tô boa. Tá vendo aí, galera? Vai sair no vídeo. Vai sair tudo, não. Você acha que eles vão, você acha que eu vou dar pra fazer corte? Vai sair no vídeo, que dirá dele. Ó, pra quem não sabe, essa daqui foi que gravou um vídeo aí me ameaçando de morte. E esse daqui é um inútil que não sabe nem escolher uma roda pro carro, que eu tive que ajudar, tá ligado? Mas enfim, galera. O Uno é esse aqui. Você falou o quê? Ah, é, galera. Aí, ó. Ele disse que ele que arrumou o Uno aí. É porque o proprietário também é outro Zé Mamão que não sabe. Mas enfim, galera. Esse aqui é o Uno, já montado já, todo bonitinho. A altura que o carro chegou é essa daí, ó. Rente, vamos supor aí, rente roda. É, rente roda. E lembrando que aqui ele tá com pneu alto. Quando ele trocar o pneu aqui, o carro vai baixar mais e vai pegar, não vai pegar aqui no paralama. Porque no caso, nessa altura que tá aqui o carro e com esse pneu, ele tá pegando aqui, ó, no paralama. Aí no caso... Vai vir uns pneus novos aí pro carro aí, porque nessa altura aí não dá ficar com esse pneu aí, galera. Na dianteira, como muitos Unos aí, a galera sabe que a dianteira desce menos, porque ele tem uma longarina aqui em cima. Pra quem já assistiu o vídeo aí, eu mostrando o carro lá em Diego, eu mostrei que essa longarina aqui, ó, ia ser cortada, a longarina superior aqui do Uno aqui, ó. E nele realmente foi feito trampo, foi cortada, foi botada uma chapa de reforço. Graças a isso, o carro baixou um pouco. Mas mesmo assim, vocês veem que a traseira do carro ainda baixa mais do que a dianteira. Aqui na frente não foi feito caixa de roda. Só foi feito esse trampo da longarina aqui em cima. As bandejas aqui foi mudada a posição, foi virada, né, para... Tá trabalhando de uma forma investida, de forma investida. E na traseira aqui é feito aquele suporte. É tirado o feixe de mola e feito suporte. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, galera, como trabalha. Aqui tá o suporte. Aqui tá o suporte. E aqui tá a bolsa travada no suporte, e essa bolsa também é travada lá em cima na longarina ali, é feito um furo, colocado uma porca, ela é rosqueada e travada lá. E o feixe de mola é tirado, vocês veem aqui que não dá pra ver o feixe de mola mais. E o feixe de mola do Uno, pra quem tem Uno e conhece aí, o feixe de mola ele vem aqui de um lado a outro, de uma bandeja pra outra. Aí no caso desse carro, como foi tirado o feixe de mola, a gente não tem mais esse feixe de mola aí. Como ela trabalha como se fosse uma barra estabilizadora para o carro, para a traseira do carro. O kit
tá toda aqui na mala, galera. Mas como a gente ainda não fez a preparação, não precisa estar mostrando o kit ali todo na mala, que a gente vai fazer um fundo falso. Quando estiver fazendo o trampo, eu gravo um vídeo e mostro pra vocês. O motor desse carro também foi erguido. Eu vou mostrar aqui pra vocês como é que está, em qual altura tá, tudo certinho. Galera, o motor já foi erguido. Como vocês podem ver aqui, ó, esse aqui foi o que ele foi erguido, o tanto que ele foi erguido aqui, ó. Foi feito trampo aqui no suporte do motor, então foi erguido em cima, no suporte do motor, dos dois lados, e tem o do câmbio lá embaixo, que provavelmente também foi mexido. Aqui foi erguido cerca de dois dedos, no caso aqui, ó. Tá o suporte aqui, onde era o original, e isso aqui foi o que ele foi erguido, que dá equivalente a dois dedos, cara. Foi erguido dois dedos aqui. Pra quem não sabe, a necessidade de fazer o erguimento do motor é por causa da questão de quem tem um sabe que o motor dele é muito baixo, e em qualquer coisa, qualquer mexida na altura que vocês fazem, o motor vai ficar muito próximo do chão, então a chapa já pega com muita facilidade e tudo mais. E quando botou logo o kit do carro, a gente por o motor ser baixo, o câmbio ser baixo, acabou imitando a altura do carro. A parte mecânica calçou no chão e já acabou imitando o carro não baixava mais. Então foi preciso aqui fazer levantar o motor, câmbio, tudo certinho, para poder andar com mais tranquilidade, sem correr o risco de o motor ficar pegando muito no chão, e também para o carro ceder um pouco a altura e ganhar mais altura para baixo. Parte de estepe, essas coisas, foi mantido tudo no mesmo lugar, porque tem carros, tem casos de quando o cara ergue o motor, é preciso fazer algumas adaptações, algumas coisas é preciso tirar para colocar em outro local, mas até então o que foi levantado aqui não precisou mexer em nada do original do carro. Pronto, galera, eu já mostrei para vocês como foi para vocês, o motor desse carro foi erguido, foi feito o corte da longarina dianteira para poder chegar nessa altura, assim como também as bandejas trabalham investida. Mostrei para vocês o suporte lá traseiro. Aí agora eu vou mostrar para vocês a altura do carro, toda alta. Tô controlando aqui pelo aplicativo. Vamos lá, fundo. Essa posição toda alta do fundo do carro e frente. A frente limita mais cedo que a do traseira, porque aqui na frente o carro foi reduzido os dois amortecedores dianteiros. Na traseira, os amortecedores do carro é original, então querendo ou não, ele vai levantar mais aqui à frente. E também o carro não foi feito nenhuma adaptação no fundo, de questões de ponta de eixo, essas coisas não foram feitas. Então, devido a isso, o carro consegue levantar mais o fundo que a frente. Se o fundo tivesse feito algum tipo de ponta de eixo, algum tipo de adaptação, já ia limitar mais cedo a partir do fundo, mas em compensação o carro baixa mais, como foi aqui na frente. Como o carro foi reduzido aos amortecedores, ele não sobe tanto, mas em compensação ele desce mais, porque o que ele perde de altura, ele ganha de altura para baixo com as adaptações. O compressor tá ligado, por isso que vocês estão escutando esse barulho aí. Aqui no fundo, vamos ver aqui, o carro tem cerca aqui de 4 dedos, galera. Pneu paralama. Na frente ali deve ser 2 dedos. 2 dedos, olha. Na frente. Em questão de baixar, galera, o carro baixou bem, até demais. Sobe bem, como ele também desce bem. Claro que, como o carro é suspensão a ele, não dá para ele rodar nessa altura aí, porque se ele rodar nessa altura, o carro fica bastante duro. Então vamos supor, para ele rodar uma altura de rodagem, tinha que ser o fundo assim, a frente aqui assim, já dá para ele rodar aí já. Já fica com um conforto legal já. Porque lembra, carro com suspensão a ar, ele não pode estar rodando com as bolsas todas cheias, nem com as bolsas todas vazias, que dá desconforto, o carro fica bem duro.
Então vamos baixar aqui uma altura bem baixa para ele rodar. Aí já dá, galera. Fundo aí, rente pneu e frente, rente pneu também. Aí é uma altura que dá para ele rodar de boa. Conforto, galera. O carro ficou bem confortável, muito confortável. Sem em comparação ao kit que tinha antes, que era fixa no fundo e rosca na dianteira, o carro ficou muito, mas muito confortável. Sem comparações, galera. Então, recomendo colocar a suspensão lá no Uno, que fica bem confortável. Vou baixar mais o fundo aqui. Vou baixar a frente. Pronto. Essa aí é a altura do carro toda baixa. Rente pneu, paralama rente pneu, tanto no fundo, tanto na frente. Agora tem uma coisa aqui que aí eu vou perguntar ao dono. Ô seu Binho, licença aí, Binho. É porque todo mundo fala que esse modelo de Uno, quando bota a suspensão a ar, o fundo fica balançando. Muita gente diz que o carro fica com o fundo meio descontrolado, sem estabilidade. Então, como eu costumo dizer, que essas coisas a gente tem que perguntar para quem tem, porque tem muita gente que fala que não tem, nunca nem testou. Então, você que é proprietário, que você vê de lá de Feira de Santana rodando com o carro, você acha que o fundo do carro ficou sambando, ficou balançando, como o povo fica dizendo, que isso, esse Uno não presta para botar suspensão, que o carro fica totalmente bambo na pista? Propaganda enganosa, mentira. O carro fica num conforto, um conforto excelente. Tá vendo aí, galera? Não fica jogando nada. Porque todo mundo, talvez vocês que tenham Uno que já se, que esteja vendo o vídeo, você sabe que todo mundo fala que Uno, quando bota a suspensão lá, dizem que o fundo fica balançando, que o carro fica bambo na pista, falta estabilidade. Como vocês puderam ver, o próprio Etera veio rodando com o carro, ele disse que o carro tá de boa. Não... ele não sentiu isso, que é o que o povo fala. Agora, claro, né, galera? Para o carro ficar bom, é preciso fazer uns trampos corretos. Como ele fez lá do suporte da bolsa. Levante do motor. E o levante do motor, mais as adaptações aqui na frente. Tem a questão também da carga de amortecedor aqui na dianteira, como os amortecedores foi feito. Tem a questão da carga também. Então, para o carro se comportar de uma forma correta, Diego acertou bem na carga dos amortecedores dianteiros. Porque se vocês deixarem, vamos supor que vocês reduziram os amortecedores dianteiros, ou mexeu nos amortecedores dianteiros, e não deram uma carga com uma carga legal nos amortecedores dianteiros do carro, obviamente o carro vai ficar bobo na pista, porque vai ficar muito macio, vai ficar balançando, tudo mais. Como ele deu uma carga legal, acertou na carga dos amortecedores, o carro se comportou bem, porque um amortecedor mais rígido faz com que o carro tenha uma estabilidade melhor. Então, galera, como vocês puderam ver, eu tirei bastante dúvida de vocês aí, questão de quem pensa em colocar suspensão lá nesse Uno aí. Já recomendo, como vocês puderam ver, a opinião do próprio proprietário lá. Isso que falam aí que Uno não presta, não sei o que e tudo mais. Claro, vai depender do instalador e do kit que o cara tá usando. Porque se o cara tem um kit ruim, ou então o cara tem um kit bom e o instalador é ruim, não vai adiantar em nada, galera. Você pode ter o carro mais fácil do mundo, o melhor carro do mundo para botar a suspensão lá, mas se o cara não instalar de forma correta, não vai ficar bom. E se o cara comprar um kit ruim também, não vai ficar bom. Então, já sabe, vai botar no seu Uno ou em qualquer outro carro, procure um kit bom e um instalador bom para não ter nenhuma dor de cabeça. De antemão, aqui na região, recomendo Diego, Garage 88, que é o parceiro lá, que a maioria dos carros aqui de amigos meus é ele que monta. E é o que eu recomendo. Então, quer, vai lá no Instagram do cara, entre em contato, agenda um dia com ele aí, faz seu orçamento tudo certinho para fazer sua instalação. Então, galera, valeu e até o próximo vídeo.